Oi, pessoal. Estou fazendo uma corrida que estou no meio. É meio difícil, estou esforçando. Eu fiz essa corrida o ano passado. Emocional. E hoje eu vou tentar correr ainda mais rápido do ano passado. Estou pensando em vocês para me dar força. Estou muito cansada. No final eu cheguei lá e eu fiz 5 km em mais ou menos 31 minutos. Desculpa. Ano passado foi 38, quase 7 minutos mais rápido. E o ano passado, eu não sabia que podia completar até 5 km correndo sem parar, sem caminhar. Então, estou muito feliz. Se vocês têm a oportunidade de caminhar, de correr, por enquanto você está sentindo bem, continue se movimento fazendo exercícios. Ok, esse vídeo é bem curto, bem pequenininho, mas espero que vocês estejam bem. Tchau, tchau.